A jogadora ponteira de vôlei profissional recebeu a camisa 16 do Colorado. Na tarde de goleada contra o Flamengo, a campeã olímpica de vôlei, Fernanda Garay, tornou-se sócia do clube. A campeã recebeu das mãos dos dirigentes colorados a carteira de sócia e a camisa de número 16, sendo homenageada pelo ouro da Olimpíada de Londres. Olha, faltam palavras, viu? Essa torcida enorme, essa torcida apaixonada pelo Internacional, está sendo reconhecida como torcedora fiel, que é o que eu sou do Inter, sendo reconhecida por eles, sendo aplaudida por eles, é uma emoção muito grande. Eu me sinto pequena aqui nesse campo. Uma honra entregar a camisa e a carteira para a Fernanda, né? Eu acho que nos representou muito bem nessa Olimpíada e mostrou um pouco da garra do que é o Internacional e ver a vibração dela aqui em receber, eu acho que é muito gratificante para todos nós. Muito feliz, a gente que acompanhou a Olimpíada, vibrou com a Olimpíada, com a conquista. Para nós é um coroamento, o Internacional tem uma torcida de ouro, uma torcida medalha de ouro, realmente a primeira torcida da região sul. E vai continuar sendo sempre por causa de elementos, de componentes como a Fernanda Garay, né? Que dão ao clube um amor muito grande, como a gente viu. E fazem com que a nossa torcida se engrandeça também. Esbanjando carisma e simpatia, a torcida colorada aplaudiu.